Samir-BR. Conseguiu? Não, coloca o que é no seu jogo, normal. É Samir, tá Samir. Samir-BR, que é o meu. Ué, aparece pra mim assim aqui? Samir-BR? Aham, no meu login aqui, na hora que eu tava na hora do meu personagem aqui, já apareceu Samir-BR. Não sabia não. Tô logando agora, tá no load. Beleza, vou te aguardar aqui um pouquinho. Olha lá, Samir-BR. Ah, tá, tá. Não tinha jogo. Reparado isso não. Olha que você logar aí, eu vou ver aqui. É, isso mesmo, traço BR. Deixa eu voltar lá na página. É isso mesmo, não sabia não. Eu mesmo não sabia. Deixa eu ver o BR como é que tá também. É o evento Hellbug. Aí marca o que aqui? Defiance PC? Rapaz. Escolha a sua plataforma. Isso, Defiance, é, 2050 PC. PC, isso aí. Aqui tá, 2050 PC, 2050 PS4, não, 2050 PC. Xbox, tá, Defiance PC e Defiance Desafio PS3. Não, PC. Aí fala pra aqueles colegas aí que você tem aí. Que segue seu canal aí do PS3 aí pra fazer isso. É, eu vou falar. Assim que eles estiverem online, né? Aí vai dar certo. Enviei. Tô logado. Manda aí depois o negócio aí, o convite. Uhum. Acabamos de configurar aqui. Vou mandar o convite. Tem um patrão aqui perto de mim aqui, vou fazer. Ah, tem um monte, mas mesmo assim vou te mandar o convite. Você quer começar um rumble? Vou fazer ele. Eu vou utilizar o Monag. Find the medical supplies. Watch out for the mutants along the way. Death! You will die. Die! Down! Whoosh. Death!
This will go a long way for Grant and his men. Sabia? Oi? Ah, rapaz, tá tão quieto. Ah, tô fazendo um negócio aqui, tomei até um susto quando você chamou. Não, tranquilo, pô. Tá igual eu quando eu levo susto quando você fala. Eu até pulei na cadeira. Push them back! Exagera não, pô. Falando sério, eu pulei da cadeira também. Você também. Tomou um silêncio aqui. Aí na hora que você chamou, saiu um bicho do chão. Cara, só você meu, cara, pra alegrar meu dia. Você viu que eu fiquei falando? Tô meio sujo. É, eu tô fazendo patrão também. Chegou um play aqui. All right, they'll need all of that for field surgeries. We got them. Nice work. Now let's get to the roof and signal the medics. Tinha duas pessoas aqui fazendo comigo que ganharam só 15 de score, só que eles só ficaram de longe. É, porque. Ah, não morreram, ficaram de longe, não foi infectado. Não atirou em ninguém. Some blood? O Spec Vito. Fazendo aonde agora? É, só dá um TP aí que você ganha esse patrão aqui. Vem. Dá um TP rapidinho. Tango in sight, advancing. You're the Republic team has arrived. Where'd they get those helicopters? Você não tava aparecendo no mapa? Wait, those are mutants. É porque você tava fazendo um diferente. This is not what I signed on for. Look for cover. We need to clear this area of hostiles. Shit! You've been hit. I'm detecting more mutants on their way. Só falta um só, tá aqui ó. Spectre. You're unstoppable. Good work. Area secured. Tenho mais um, Samir. Eu tenho uns 20. Tem, tudo novo. Vamos fazer, começa aqui. Pode me seguir. Achei ainda tá parado aqui na frente? Não, agora eu saí daí. Pode ver aí, ó. Por que, Johninho? Quem que me chamou? Vamos ver que bicho vai dar. Ah, pô, Chandawó, cara, não tem nem equipamento é pra isso, negócio, cara. Poxa. Drive time. Eternal Presença. Deixa eu ver se eu tenho aqui pra esse maluco ali. Eternal Presença. Acho que não tem isso não. Eternal Presença. Shotgun. Porque. Não, não tem isso não. Tem não. Bora lá, Samir. Pô, eu não me marquei aqui. Peraí, deixa eu marcar aqui no mapa onde eu vou. Será que se eu for por cima desse morro aqui dá certo? Deixa eu ver.
Ih, já fiz errado. Querendo cortar a volta, mas pelo que eu tô vendo com esse carro aqui, eu acho que eu não consigo não. Pronto, voltei. Vou pegar um lanchinho. O cara tá convocando aí no Xandoó. Deixa eu tirar aqui, peraí. Fui pegar um lanchinho. Não, tranquilo. Bora. Aí, essa nômade aqui que a gente ganhou lá naquele lugar é boa pra caramba. É boa. A minha já tá T5 já. Eu tô modificando meu slot todinho, cara. Assim, meus itens, né? Meus equipamentos. Ficar com pouca coisa, entendeu? Então, é isso que eu vou fazer. Vou ficar com pouca coisa. Porém, com as armas melhores, entendeu? Por exemplo, a Nomad, SMG, entendeu? Eu já troquei, eu só tenho ela. Eu tenho ela, que eu vou substituir outras, já não vou precisar de mais arma, porque ela já é superior ao que eu tenho. Purgatório, já não preciso mais, porque eu já tenho a CDC, entendeu? SMG, a outra que eu tenho lá, a Massa Universo, eu não preciso de mais, entendeu? E assim vai. A Sniper, eu já tenho a CDC, já não preciso de outra, entendeu? Thanks for getting me out. If you don't mind, I've got two other buddies that need liberating. Follow me. You've got more incoming 99ers. 99ers. O que vai ser mais difícil pra mim vai ser Infecto. Porque sem querer eu quebrei, era pra eu estar tipo assim, com umas armas. Uma sequência boa, né, Sami? Mesmo que usa pouco, entendeu? Mas é só pra ter ali, se caso um dia precisar de uma infecta, eu tenho ela ali. É que eu mais uso, porque quando eu comecei a jogar no T3, eu achava muito ruim a arma. Keep doing what you're doing. There are more hostiles on the way. I'll tear you apart! Oh, come on! Just give me one goddamn break! Your blood will flow! Easy peasy. The door's open. Let's roll. This whole infection's been away so easily. Lost
o chefe aí. De qual duas portas? Esse aqui. Barulhinho maneiro. Not leaving us behind. We'll be okay from here. And the next time you see Vera, fez 13.917. E aí, Leandro, beleza? É. E eu só com essa esse trequinho aqui. Só com a infector aqui. É, infector tem muito bicho atacando num lugar só. Um monte de lugares. Eu descobri agora um macete. Os bichinhos da Infector só nascem quando morre um inimigo. Aí o que, que eu tava fazendo? Em vez de eu atirar no inimigo, eu tava atirando nessa metralhadora aqui que ela já tá morta. Aí assim que eu atiro, já aparecia o carrapato. Ah, você farma aqui? Não, eu descobri isso agora. Não, é o Leandro que tá falando aqui na live. Se eu atirar nela, lá, ele nasce na hora. Mas se eu atirar no inimigo, ele só nasce depois que ele morre, olha lá. Eu fiquei só atirando nela, lá. É. Eu farmo em outro lugar. Eu não farmo aqui, não. É bom quando tiver online, você tiver online, a gente farmar no mesmo lugar, pô. Deixa eu ver como é que tá aqui. Não sei se dá pra farmar. Aqui, ó, tem um pra me terminar. Tem esse aqui. Eu te mostrar onde eu farmo aí. Só um momento, Samir. Eu farmo aqui, ó. Ele tá no PC também? Ele tá, é o Leandro Moraes, é o, deixa eu lembrar o nome dele. É o Jim Tajin. Ok. Eu falei pra ele trazer a conta dele principal pro nosso clã, mas até agora ele não trouxe. Eu convidei ele ontem sem saber que era ele, pô. Peraí que eu vou beber uma água. Beleza. É o Jim Tajin. Jim Tajin. Ah, não é não? Caramba, achei que fosse um Jim Tajin, pô. Caramba, foi mal, Leandro. Achei que você fosse, tava até falando com o Rizzi, cara. Mas tá tranquilo, pô. Aqui é um bom lugar pra farmar. Ô Samir, dá um Goto Friend aí. Oi, eu voltei agora. Achei que fosse o Jim Tajin, não é não, ô Samir. É o Leandro aqui. Eu não sei se é o Leandro, joga no PC, né? No PS3, né, Leandro? Tá dando pra dar Goto Friend não. Então vou te convidar. Você saiu do grupo também? Não saí não, pô. Terminou o negócio lá com a Vita. É porque você tá em Shadow War, cara. Você aceitou aí, dá um... Olha aí. Aperta o ESC aí, dá uma olhada aí. Eu nem cliquei nessa merda, como é que ele aceitou? Ah, mas aceita, porque você tava em grupo comigo, pô. Vai lá que eu te espero aqui. Saiu já? Vai. Não consegui te convidar ainda, não. Eu já tô indo. Ah, tá. Rapaz, eu não tô me sentindo bem, cara. De quê? Ah, não sei, mal-estar, cara. Bom. Pô, você falou isso aí. É, Leandro, tem um amigo hoje aí também que ontem tava na live, que ele também é no PS3. Ele deixou até no chat aí o nome dele lá, mas ele não entrou ainda não, cara. Ele tava procurando gente pra jogar lá. Ele tá sem clã, sem nada, velho. Você já entrou morto, Samir? Não, né? Tô esperando aqui. Deixa eu ver como
tá aqui. Tá, tá certo. Bom, é o Night Wolf. É Night Wolf. Mas não me lembro o nome que ele colocou, não. Pera aí, deixa eu ver se tá aqui no Discord. Só um momento. Pera aí, Samir, pra você abrir. Calma aí que vem uns caranguejos te seguindo. Dá um tempinho aqui que eu vou ver aqui na... Vou ver aqui. É o Matador. É o Gabriel. Agora eu não sei qual é o nome dele lá, cara. É o Gabriel. Ele tava na... Night Wolf. Aqui, eu vou pegar, vou te passar aqui agora. Tá no Omelete Arcade. É o Destroy 163. Vou copiar aqui e vou mandar pra você aí agora. Destroy 163. É o Gabriel. Esse aí, ó. Ele tá sem clã, cara. Tá sem clã lá, entendeu? E você consegue convidar ele lá pra jogar junto. Ele até entrou no Discord ontem. Tava no Discord. Samir, eu vou colocar o de força aqui, depois você coloca o de munição, beleza? Opa, vou trocando aqui no menu aqui. Tá. Na hora que você falar, pode ir. Pode ir. Na hora que você quiser, ué. Beleza, pode abrir essa parada aí. Ah, tá, hein. Bora. We got more Hellbugs incoming. Podia ter trocado, podia ter colocado a bombardia aqui, a purgatória. Deixa eles atravessar não, Samir. Eu farmo aqui, Leandro. Se for pra botar munição, você fala. Pode colocar. É bom purgatório, essa arma aqui é melhor. Já foi. Ó, disco veio com pressão, hein? Não posso nem pegar ainda. Não, primeiro fazer a limpa aqui. Seu inventário tá cheio. Ah, sim, melhor lugar, né? Só que eu sou muito azarado, Leandro. Vem muito mod roxo e disco, cara. Que é, no caso, o escudo, né? Aí, ó. Acabei pegando. 5 discos. Tem que ir catando. Não tem jeito, porque pra você tirar as coisas, tem que tirar o disco de cima primeiro, né? É. Tá meio que um. Tá meio que um atraso aqui, porque eu não tô conseguindo pegar nem. Ah, agora eu consegui pegar. Ah, T5 agora veio. Essa VDI SS Ranger vem com pressão, essa vem. Sniperzinha. Vem. Tudo que a gente não quer, velho. Deixa eu quebrar o disco primeiro aqui, Samir, depois a gente se mata. Pera aí, eu nem terminei de pegar as coisas. Não, aqui. Pode ficar tranquilo, pô. Pode ficar tranquilo. Já veio bastante mod pra mim aqui. Antes de você se matar, eu vou falar quais que tem aqui pra ver se você quer. Aqui, toma isso aqui, ó. Aceita aí. Ah, aqui. Ah, tá. Eu acho que eu não tenho espaço, não. Tem que deletar alguma coisa. Manda aí. Vamos ver.
Vê esse aí primeiro se tem espaço pra ele. Aceito. Dá pra mandar mais um? Escudo? Pera aí que eu vou deletar alguma coisa. Que é isso? Deleto isso não, pô. Isso aí é do Cyber Rig, é um Cyber Chip. Laranja. Ah, deixa eu botar nele aqui. Deixa eu deletar um escudo e uma pistola aqui. Tá. Pronto, eu liberei dois lugares. Toma mais um. Lá no final depois a gente vê os mods que tem. Apesar que tem pouco espaço pra mim também aqui. Muita tranqueira que eu vou quebrar. Valeu, obrigado aí, Leandro. Bom descanso aí, tá bom? Adiciona lá o amigo lá. Ajuda ele lá, coloca ele num clã. Adiciona ele no clã também. Talvez pode ser que ele apareça aqui depois, cara, na live aí. Caso contrário, se quiser dar uma passada aí depois, beleza? Aí você... eu te falo quem é. Tá bom? Um abraço aí, tudo de bom, bom descanso aí. Vamos se matar, Samir? Aí, ó, pra pistola você tem Hibernal Barragem? Cara, eu quebrei uma hoje de manhã, cara. Eu não peguei os mods nenhum ainda. Ah, não, pera aí. Pega aí, pô. Aqui, eu vou quebrar esse mod. Eu tenho de detonador, Parasitic Impetus. Rapaz, eu acho que o Igor acho que tá precisando de uma parada dessa, cara. Passa aqui pra mim. Passa pera pra aí, mim. Aí vê o outro. Éter Aceleração SMG. Pera aí. Blizzing Napalm Shotgun. Se quiser, te passo todos que veio aqui pra mim. Passa aí, que depois eu vejo. Eu acho que o quem tá precisando desse aí que você falou, eu acho que é o Igor, cara. Te passar todos aqui, você é, passa aí. Nenhum desses aqui serve pra mim, não. Tá, passa. Meio que vou ficar lotado tem aqui. Tem que ter um botão pra ir tudo que não tivesse marcado com estrela. É, deveria, né? Pô, assim demora muito. Beleza. Agora eu vou pegar o... vou terminar de pegar os mods. É, eu vou quebrar o que não presta aqui, que eu sei. Ih, sumiu os mods do chão. Ah, caramba, tá de brincadeira. Não tem mais nada no chão. Eu fui te passar, sumiu tudo. Tinha até uma arma Berserk aqui no chão. Caramba, cara. Ah, tá de sacanagem. Dá uma volta aí que depois ele, de repente, aparece. Deixa eu voltar, naquele túnel lá do começo lá. Que merda, tinha uma arma Berserk, acho que era uma Purgatória Berserk que tava no chão. Só que eu não podia pegar. Aqui, você tá precisando de pistola Hibernal Barrage? É isso? Eu? É. Não, era se você queria. Ih, sumiu não. Mesmo, cara, não apareceu sumiu. Mais nada. Então vai, se mata aí. Tá de sacanagem, pô. Perdi uma Purgatória Berserk no chão. Poxa, cara. Laranja. De repente ela volta. Ela volta, ela volta. Pode ficar tranquilo. Trai ou leve? Trai. Vou chamar a Sarah aqui. Bom, se ela quiser. O ruim é que a Sarah não entende muito, não. Ela. E eu também ela não entendo. Ela vai atrapalhar, a gente vai demorar um tempão. É. Maluco.
Vai lá, fica lá, que eu vou abrir aqui. Deixa eu tirar a camisa aqui, tá muito quente. Só um momento. Aqui também tá fazendo calor do caramba. Ainda bem que lá no serviço a gente usa ar-condicionado. Não sei se é o calor, meu Deus do céu. Deixa eu colocar em grupo aqui. Vai atrapalhar, ela vai querer não, quebrar. Não, vai não. Eu mesmo joguei granada em mim. I'm detecting more hellbugs on their way. Quando eu falar, você ativa. Agora não. Ah, não precisava agora não. Tá lá do outro lado chamando o bicho. Ah, meu Deus. Ativei, minha munição acabou. Ah, achei que você tinha ativado antes. Você falou que ia falar que era quando era pra ativar. Ela não pode usar essa arminha dela, ela não vai upar nada com isso. Ela vai entender, calma. Ela trocou de arma, graças a Deus. Começou a aparecer coisa laranja aqui. Pô, veio 5 mods direto, um em cima do outro. O meu só veio 1. 2. Arma, mod, roxo. Sempre tem que pegar o disco primeiro, né? Não tem jeito, cara. Olha só, o mod tá por cima, cara. Aqui, ó. Sniper, Sanguinary Extraction. Sniper? Infector, Fatal, Sniper. É tudo mod. É Fatal Fantasma pra Infector. Final Tap pra SMG. Não. E Nano Volátil pra detonador. Esse Nano Volátil aí tá... Tá, guarda esse nano volátil aí, coloca estrelinha nele. Mas não me passa agora não. Eita, acho que eu quebrei errado. Então tá bom, não tem problema não. É pra quebrar o comando, tá, que quebrei o outro. Não tem problema não. Tem mais coisa no chão. Vai pegando aí que eu vou me matar. Peraí. Pronto, agora tem que se matar. Não! Ai, não! O que ela fez? Me ressuscitou. Falta muito, Samir. Peguei já os mods. Se mata. Peguei tudo no chão. Então se mata rapidinho. Se mata. Pronto. Se mata. E agora? O que eu falo pra ela? Pra ela se matar. Death, morte. Vai, escreve aí. Eu não consigo escrever. Ah, caramba. Não faço a mínima ideia. Ai, Jesus. Mandei aí, dá pra você ver? Ah, peraí. Escrevi aí no chat. Ai, tá te curando. Não, não me cura não. Não.
Aí ela entendeu. Ufa! Ufa! Ih, não vai dar pra falar triaguém agora pra ela. Vai dar certo, vai dar certo. 3. I'm detecting more hellbugs on their way. Ela voltou. Passa direto, Samir, não atire nada não. Os bichos vão vir atrás. Só aqui dali, só aqui dali, bora, bora aqui. Fica aquele lá em cima. Só não vou acelerar a corrida que senão ela vai ficar pra trás e vai fazer M. Tem que matar esse bichinho, mata, mata, mata. Se eu matar, eu morro, que eu tô de purgatório. Fica aí você, fica aí você agora, fica aí. Pra ela vir atrás de mim. Deixa eu colocar uma purgatório. Vai, Samir. Não adianta, ela foi. Foi aonde? Ah lá, ela tá quebrando o cristal. Ela quebrou, deixa, deixa, é bom, ela quer quebrar. Ela tá coletando cristal, mané. Ué, ela quer pegar a gulamite, deixa ela pegar, o bicho vai tudo na direção dela. Acabou minha munição. Nossa, ela tá tirando pro alto, cara. Ela tá chamando os bichos lá do outro lado, maluco. Putz. Ela tá matando os bichos lá do outro lado, em vez de pegar a ponta aqui. Deixa, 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 deixa. Ela vai entender. Na terceira ela... Nossa, viu um monte de coisa laranjinha no chão, hein? Caraca, já? Pra mim não apareceu nenhum. Agora apareceu já os apareceu. Mochos. É porque você pontuou mais do que eu. Ih, não tem espaço pra nada. Caramba, Sabi. Quebra os escudos, Samir. Calma aí, ó. Que eu peguei daquela vez, daquela hora. Veio quase nada aqui, cara. Olha só. Ai, Jesus. Deixa eu... Se eu pegar o escudo, eu vou quebrar. Não, só os mods mesmo, 73 de 80. Tem uma boa vó de rebond de cano no chão. Quebra, quebra as armas roxas. Pode quebrar essas armas, você não vai precisar não. Não, não tô pegando não. Eu não vou ter espaço. Veio muita coisa pra mim no chão. Vai você ter que ver seu coisa aí pra poder. Caramba, ela vai lá ativar lá. Ativou. Deu ruim. Veio. Deixa ela morrer lá, eu não vou lá não. Não, maldade não, pô. Não, ué, tô pegando as coisas do chão ainda. Então vai pegando, eu fico aqui te protegendo. Deixa ela, que ela precisa de gulamite, cara. De repente ela não tem como entrar aqui, entendeu? Ah. E caramba, entrou dentro sozinho. As suas armas não tá indo pra... Ah não, não dá não. Essas não, não vai, não vai pra caixa não. Vai não. Nossa, tá vindo coisa de infecto. Pega, pega de pistola, ué. Eu também preciso de pistola aqui, hot streak. Tá vindo, tá vindo. Vou matar esse.
work. Area secured. Deixa lá salvar ela. Agora sim eu consegui pegar as coisas tudo. Vamos ver se tá só alguma coisa. I gotcha. Terminou isso, Amir? Terminei, pera aí. Terminou? Vou me matar. Quebrei minhas coisas aqui pra poder me matar. Ela tá quase entendendo. Bora, Sami. Calma, tem que detonar tudo que tá aqui sobrando. No começo lá você detona, vamos. Ela já se matou? Já. Ah, então tá entendendo. Tá, tá quase, tá quase. Ninguém me põe down. Ninguém. Eu matei, mas meu boneco ficou em pé de novo, não entendi essa mata, nada. Mata. Não, não, vai dar certo, vai dar certo. Vai, é, mas não, vai agarrar aqui. 3, 2, 1. Bora. Pô, ainda tá contando dinheiro aqui. É, assim mesmo. O Igor entrou online aí. Só ele dá um Johnny que ele vem aqui. Aqui, tem lixo ainda aqui no chão. É o meu, o que eu deixei não, isso daí. Ah não, aparece pra eu você deixei. O seu, que aparece aqui pra mim é meu. Vem. Ah, eu deixei dois discos no chão. É. Girando, Samir. Dá mais FPS? Dá mais força? Eu fico girando? Não aparece monstro só aqui na frente, aparece lá atrás. Como eu não, é mais fácil eu ficar girando pro tiro ir lá atrás do que eu ficar mexendo. Começou com a aparecer mod T5 aqui, ó. Que ele sai do ângulo. Eu acho mais fácil ficar girando pra atirar do que ficar virando a mira da arma. Entendeu? Tem alguma coisa debaixo desse disco roxo. Eita, outro disco. Mod. Eita, pô, agora não cabe mais nada. Deixa eu quebrar esses dois discos aqui. FRC Particle Inf Immunizer. Não, cara, as armas você pode quebrar, velho. Volt Brood, não sei lá que porra é essa. Vot Vanguard, nunca vi essa arma. Aparece direto aí. Tô com o inventário cheio. Cadê o Igor? Eita, vou ter que guardar essa Immunizer aqui, Sanguinário e Extract. Tá... Olha só, ele é mais 100% de damage, mais 10 de vida, é, mais que 10 é isso? De shield. Mod? E mais 25 de chance de reviver. É uma Immunizer. É mod? Ela é sanguínea extração. É uma arma. Uhum. Se você conseguir... Não é arma. Tá, entendi. Bora se matar. Se você conseguir dessa arma aqui, você pode guardar pra mim. Uhum.
Só que eu não consigo quebrar outros lixos que estão aqui. Hot streak pra sniper você tem? Precisa? Sempre é bom, né? Guarda aí, coloca estrelinha. Não vou quebrar ele não, deixa eu pegar os outros. Então coloca estrelinha lá. Eu não vou ter espaço pra pegar o restante. É que eu não vou ter espaço pra pegar o restante. Aí, acabou. Peguei os outros mods no chão, acabou. Três mods, acabou. É... detonador Hot Streak, peguei. Uhum. Vai marcando com estrelinha, Hot Streak. Mas aí eu não vou poder pegar nada no próximo, só tem quatro espaços no meu. Deixa, vou deixar só ele. Me matei. Já me matei. Cadê você? Tô indo pra aí. Falou pra ela entrar nesse negócio lá? Não, o meu teu não tá funcionando não. O que? Pra mim dar o Tzinho aqui não tá dando não. Por que será? Ah não, tem um review ainda. O meu ainda tá contando dinheiro. É assim, pô. Aquilo ali, gulanite, é gulanite mesmo de comprar a arma que ela pega? Eu acho que é. Ué, quem tá aqui agora com a gente? É o Igor, chamei o Igor. Só eu. Tá rápido pra cacete. A arma que você atira, você vai atirando e você vai correndo, dependendo da arma que você tiver. Eu sei, eu tenho uma arma com esse negócio aí, é boa pra caramba, só que é pistola de plasma. Minha foi feita pra isso, nada mais. Deixa que a Sarah ativa aí, que ela ativa o negócio tudo aí. Ah, só coloca na energia aqui. Aí, cadê? Vai ativar, você não vai conseguir chegar aqui. We got more hellbugs incoming. Okay. Quando for botar de munição, você fala. Vou botar no meu acabar. Okay. Eu não sei por que ela tá fazendo pra lá, pô. Ela tá lá do outro lado, lá perto da entrada, atirando. Agora que ela tá vindo pra cá. Ela deve estar começando a entender. 3 milhões. Fiz 28. Fiz 31. Mais do que eu. Só vez coisa roxa. Por isso que eu fico girando. Só vi um mod. Nessa brincadeira toda, só um mod. E muito dinheiro. Apareceu um monte de mod pra mim. Tá, pô, tá ativado. Dá uma olhada aí pra você ver. Dá um spec aí que você vai ver. Ativo. Espera um pouco, eu tenho 1 milhão de energia pra pegar. Você precisa do mod. Como é que é o nome que o coisa me passou aqui? Que eu falei que talvez você precisava. Não. Deletei um negócio que não era pra deletar.
Imagino. O mod hot streak de detonador. Mas é assim mesmo. É só marcar com esteira. Marca com estrela que você não vai ter esse problema. Eu marquei e desmarquei sem querer. Cadê alguém preso de mod aqui, ó? Vê se você quer um álbum daqui eu peguei aqui, ó. Você quer, Pontes? Depende, é o que que é. Aqui é hot streak e... Aí, ó, você tá, cara. Peguei a escolha aí. Ô, Pontes, a VBI armada, ela é não, igual a... Não, cara, uma epidêmica é foda, né, cara? Não. A VBI armada é igual a Maskinon ou não? Solus Promissense. Tem alguma arma com Solus Promissense que eu tenho? Não me lembro, não. É ter aceleração, não? VBI armada é não. Igual a... Não? Não. Pera aí, shotgun. Ah, Melício, essa aqui eu quero. Melícios, Mirag. Tá. Só essa. Pera aí, deixa eu ver outras. Só aquela mesmo. Shotgun. Por enquanto, né? Caso aí tá não. Bom. Vê o meu aí. Vê se tem alguma que presta aí. Ah, caramba, você cancelou. Pô, a Sarah não para, eu não consigo enviar uma arma. Vê se a Sarah quer, ué. Vê se a Sarah quer, dá trade, vê se ela quer. A arma ela vai querer não, rapaz. Vai querer mod. Ela não tá entendendo muito o que nós estamos fazendo aqui. Não consigo dar trade pra ela nem com ela do lado, cara. Vê, Igor. Eu não consigo fazer trade com ninguém. Cadê? Tinha que ter uma opção. Tinha que colocar tudo de uma vez. Tudo de uma vez, olha só, até eu chegar lá embaixo, até eu ir colocando. É muita coisa, velho. Aí você fala caramba, dinheiro aqui. Caramba. Ó. Cadê que eu coloquei? Foi qual que eu coloquei? Tá aqui. Ah, ela abriu lá. Agora lascou. Não tem problema não. Vigia aí, ô Samir. Vou colocar o que cabe aí nesse bicho aí. Olhando ver o que serve aí. Esse aqui vem novo, ó. Indomável. Esse aqui também. The big one is my favorite. Eita! Acho que esse Bernard. Não, não quero. Tô morrendo, hein? Tá vindo muito bicho. Fênix Fist. Não, porra, eu dei conta. Você tá matando muito mais do que eu. Não, os bichos apareceram. Foi. Debaixo de mim. Que deu pra colocar isso aí. Depois te mostro mais. Cadê? Eu botei seu mod aí. Tira os ar. Aceitei agora. Remover. Ah, caralho. Caramba, acabei xingando aqui, foi mal. Agora não. Colocar na shotgun. Por que que não tá dando pra transferir nada pra ela? Não sei, mod cheio. Ela aceitou? Hã? Ela não, aceitou? Não aparece nem opção. Ué, acho que ela tirou o trade. Nem pra vocês não aparece. Deixa eu ver, Sarah. Na real, não tô conseguindo nem mandar pra Igor. Ela não para quieta, cara, no não lugar. Para não. Ela não tem trade não. O dela ela tirou o trade. Não, do Igor também não aparece pra mim não, tá do bugado. Igor apareceu pra mim. Não, tá bugado. Nem do Igor apareceu matar. Pra mim. Ó, não apareceu não. Agora o Sami apareceu, do Igor não apareceu, nem da Sarah apareceu. Ela perguntou se ela tá morrendo. Yes. Só mandar aqui pra ela aqui. Manda aí que aqui a gente tá farmando mod pra ela pegar também, participar. Por isso que eu chamei ela. Travou pra mim.
Vocês estão lá ainda, parado? Não, eu tô correndo indo lá pro negócio lá. É, pra mim travou. Não dá pra você dar um pra frente, não. Consegui. Consegui. Você pegou um mod naquela hora só? Eu? É. Não, peguei dois, roxo. É porque eu peguei mais de 20. É, porque você pontuou, fez mais pontos e ficou na frente. Quem não pontua, só pega roxo. Emprestado por uma purgatória aqui. O jogo tá meio que bugado pra mim, tá dando muito lag, cara. Fala pra Sara ficar aqui, aonde que a gente fica aqui, ó, aqui que nós vamos botar os spikes todos aqui. Você também fica aqui, aqui vamos botar os spikes tudo. Ah, eu coloco mais todo mundo aqui. E aqui é high ground, você ganha mais damage. Cadê o spike point? Peraí que eu vou colocar. Total de munição. Coloquei, mas eu acho que tá com delay meu jogo. Não, tá. Você botou em tempo real pra mim aqui. Não apareceu pra mim, não. Pra mim tá apareceu na hora que você jogou ele no chão. Não sei nem onde ele tá, pra te falar a verdade. Eu tô em cima dele. Então tá errado pra mim. Esse agora ele apareceu, agora ele apareceu. 8 segundos. Não tem nada de segundo pra mim. Agora apareceu o segundo. 2 segundos. Vamos abrir o outro aqui. Já acabou pra vocês, eu tô atirando ainda. Pode ver. É porque tá aparecendo o bicho. Eu vou ter que ir atirando, esquenta a cabeça não, porque pra mim tá aparecendo, senão vai me matar. Não tá aparecendo mais nada. Não, eu sei como é que é. Responde ela aí que eu não sei inglês não, responde. Foi eu que mandei, tô perguntando se ela quer mod. Fala pra me responder a Sara aí que eu não sei inglês não. Responde ela aí que eu não sei falar inglês. Cara, meu jogo tá muito atrasado, cara, você não tá entendendo. Eu tô atirando, vocês estão tudo parado. Não. Eu tenho medo de parar e eles me matarem. Caramba, já acabou meu espaço. Good work. Area secure. Agora parou pra mim. Você acredita? Só escudo. Escudo. Não consegui nem chegar no escudo. Monte. Escudo. Escudo. Arma, escudo. Nada, nada que presta. Eu não vou nem perder tempo de ficar pegando escudo. Tá se matando já? Já, não tem nada, não vem nada não. Aí, ela perguntou aí, espectral formaelão, eu não sei o que é isso não. Pode espectral, não sei nem que sneja é isso. Cadê que ele vai traduzir? Ela nem apareceu. Vocês estão junto comigo aqui agora? 10 segundos, e ela já tá até correndo na nossa frente ali. Tá parado aqui. Vocês estão parados aí ainda? Não. Agora eu tô correndo. Tô na frente, vocês estão me vendo? Eu acho, né? Tô colocando arma aqui. Não, tô não. Já até te passei.
Não, você tá me passando agora. Tá muito delay. Eu já te passei, sua net tá cortando aqui o som. Eu não sei o que que é não. Então não ativa nada não. Não ativa nada agora não. Dá um tempinho aí. Não sei se é internet não, deixa eu dar uma olhada aqui. A Sarah nem farmando, tá? Ela não tá farmando não. Ah, cara, vocês ativaram. Foi ela. Começou, hein? Começou. Sua voz tá até travando. Não, não sei o que que é não. Precisa de mais um pra formar aqui. Já ativei a munição, a minha acabou. Ativei a munição, a minha acabou. Ela tá curando a gente. Dá um tempo, vamos lá. Pra mim falta 5 segundos pra vocês estar na mesma coisa. Acabou. Ponte, não dá pra te ouvir não, tá cortando sua voz. Pra mim eu tô ouvindo de boa. Ele. A sua voz tá robótica, Ponte. É, então tá estranho, eu não tô entendendo isso não. Dá um tempo, Henrique. Cara, só consigo pegar os mods depois que pego o escudo. Já lotou meu inventário. Vou ter que sair. Vou sair e vender. Só uma vez não dá pra mim. Quebrei coisa que não era pra quebrar, mas tá bom. É o Samir, foi o Igor que saiu. Deixa eu dar um logout. Deixa eu vou dar um logout. Estou jogando, meu filho. Dessa vez ela se matou direto. É, só que ela não tá farmando. Ela não tá farmando não. Eu não sei, ela não quer. Alguém tem que falar pra ela em não, inglês. Pá, eu, nada. Eu falei com ela, eu falei que era farmar. Provavelmente ela não precisa. Mas ela não sabe o que tá fazendo. Sabe sim, pô. Sabe sim. Aí, tô aqui ainda. Peraí que eu vou quebrar. Tirar as notificações. Mas voltou normal. Tá, filho, eu tô ocupado. Vai lá na sua mãe lá. Alguém precisa de detonadora Quasar Wave? Eu quero. Tá, beleza. Right.
here. Damn, I'm down. Pistola Birnal Brahej. No. Medic! Que eu tinha, eu dei pro Rise. Damn, I'm down. Solos Promissense, shotgun, pump shotgun, Glesse Napalm, ET aceleração, eu acho que essa é a aceleração. Glesse Napalm, Parasito Impetus, essa aqui que é isso que eu ia falar, que você tava precisando, pra detonadora. Qual é o mod? Mira. Eu quero. Tá, beleza. Sabe que você tinha falado alguma coisa sobre isso aí? O Quasar é, pra, é o quê? Quebrei, eu não me lembro o que, que era. Detonadora? Não. Rocket Launch, alguma coisa assim. Eu acho. Você falou que não precisava, pô? Tá, lembra do Quasar, eu quero. Deixa que eu vou olhar aqui, se eu não quebrei ela tá aqui. Talvez eu tô fraco. Cadê o Samir? Tô aqui. Um apocalipse aqui. Ficava feliz. Aí, quem quer uma VOT Plasma Battery com energia tóxica? Só pro Eminence. Laranja que eu peguei aqui. Eu não, valeu. Saturnalia, Rocket Launch, alguém precisa? Não. Não. Parasite Impetus, pistola. Eu quero. Não. Beleza. Vocês não vão voltar não, eu ainda tô aqui dentro. Calma. Eu tô aqui, você não tá me vendo não. Ah, você já tá aí. Matando. Peraí que eu tô aqui, correndo. Vai ficar. Vai fazendo os outros aqui. Meu. Vem aqui onde eu tô aqui, Igor. Peraí. Vem terminar aqui. Aqui. Deixa eu ir lá. Olá. Vai fazendo isso, eu já volto. Ranges. Você não precisa de nada não? Não. Eu acho que não. Mas não tenho certeza também não. Tem que olhar. Muita coisa pra olhar aqui que eu acabo até me perdendo, cara. Então pra não me perder é melhor. E eu tô tendo olhar a mod em duas contas. Deus me livre. O cara tá morto ali. É. Qual o nome que eu falei? O Preto, sei lá das contas. PI. O Quasar. Quasar. Detonadora, é isso? Aham. Então vai, Quasar. Não quebrei não, achei que eu tinha quebrado. Vou até o PI. Parasitic. Parasitic. Pistola e. Detonador. Aham. Uhum. Ah, eu sei qual é o mod que você quer. Tem que procurar isso pra você. É o Eternal Presence. É esse também. Pera aí, cadê o negócio? Parasite Impetus. Tem outro, da pistola também. Medic. O cara tá gritando ali. É, de vez em quando eu dou um tiro pra lá pros bichos virem atacar ele. Morreu. Aqui. Valeu. Tô fazendo aqui sozinho. E a Sara? E a Sara? Já saiu. Ah, porque eu saí, ela saiu. Deixa eu ver se ela tá no jogo. Ah, não, tá não. Pega do chão. Você vai pra lá, Henrique. Vai lá onde tá sua mãe lá, meu filho. Vai lá. Ai, tá no chão. Tá. Eita, o jogo bugou. Cresci na palma pra SMG também. Tá. Mas eu tenho aqui.
Eita, que o jogo bugou aqui. A fase bugou. Tá, e depois a gente entra, pô. Deixa eu ver o que tem pra gente fazer aqui, ó. Tem um boss. Tem um boss lá em Sondos Consolation. Vou lá fazer ele. Não consigo nem sair. Alguém entrou aí num grupo, no Discord. Só quero falar uma coisa. Eu detesto jogador de LOL. Não, o Flávio não tá aí hoje não, ele deve tá passando mal, cara. Mandei mensagem pra ele no WhatsApp, não falou nada. Por quê? Ocupado. Vai lá, fala com sua mãe lá. Não, obrigado. Pô, ficou um tempão o boss aqui. É eu chegar... Não, é eu chegar e acabar o boss. Mas também tem uns 30 play aqui. Brincadeira. Nearby. Clanvit. Vou convidar esses malucos tudinho. Fazer igual fazer no outro. Vou convidar a outra que sai. A tá com não sei o que lá. A Tsukasa. A Tsukasa. Eu convido, ela sai. A Tsukasa. Já deve ter saído já. Aí, saiu. Aqui, hein? Você acha que é de zumbi? Eu acho que é. Quando você chegar aí, me avisa. Ó, bolinas. Peraí, a voz do Riz tá tão baixinha. O que tá acontecendo? Tem hora que fica alta. Porque eu tenho que falar perto assim, ó. Melhorou? Melhorou, parece que tá falando dentro do copo. De zumbi, pode vir! É de zumbi? Beleza. Vou matar tudo e todos. Ah, a Sarah voltou. Bugou pra ela também, por isso que ela saiu. Que saiu? Só 7 minutos. Cadê? Onde voltou? Here we go. Aqui? Ah, é, tá certo. Aqui tem também. Põe aí no grupo aí pra gente pontuar. Só convidar. Deixa eu mandar aí pra vocês. Grupo. Grupo. E grupo. Você já pegou um rádio que tem aqui em cima onde que eu tô? Já. Ah, tá. Não. Tá, peraí, dá um tempinho, meu filho, dá um tempinho. Acabei de colocar dois spikes. Eu vi. Achei essa sinergia aqui. Qual sinergia? Eternal presente. Caraca.
Ela recarrega o escudo, o spike e o negócio aqui mais rápido. Top, hein? Ah, eu coloquei errado. Em vez de ser de munição, coloquei o de... Ah, caramba, eu tô precisando de munição. Vai eu descer. Aí, Pai Numbra. Boa noite, Pai Numbra. Bem-vindo. Pai Numba, lembrei que tem um Leandro também que joga no PS3, beleza? Ele tava mais cedo aí no chat aí. Deixa eu dar aquele resetinho maroto aqui. Oi? Falar mais. Nossa, me deu respawn aqui, meu Deus. É o Leandro dizendo que ele também joga no PS3. Só que eu não sei o nome dele lá no jogo. Até confundi ele agora mais cedo, achando que ele jogava aqui com a gente no PC, mas não era não. More attackers incoming. América. Não, mas ele deu uma saída, ele falou que ia descansar. Se desse ele voltava aqui na live. Eu falo com ele. Tá falando de Ney, é? Não, é com o Pai Numbra aqui no chat aqui do YouTube. Eu confundi o Leandro com... Porque achei que ele que fosse o Jin. Você tá vendendo a sua planca, né? Poxa, cara, pena que posso falar com eles aqui na hora aí da live. De repente alguém se interessa, né? Não vem mais no peito. A Plank tá lá na caixinha, lá em... Eu vi ela na caixinha lá, da Lloyd, né? Ah, você vendeu! Ele vendeu, ele tá dizendo aqui que ele vendeu a dele. Por quanto? O Igor tá perguntando. Ele tá perguntando por quanto você vendeu aí. Ele tá no YouTube, Igor. Saindo aqui, 170 pontos. Será que no PS3 ela vale muito lá? Não
won't be long now. 14 segundos já acabou aqui. More attackers incoming. Quanto? Eita, tirei 2 MB de 65 no. Ele tá falando. Olha lá. Ele tá falando lá. Aí, ó, falei, ó. 25 milhões. É. Eu fiquei em 8º. Eu fiquei em o que aí? Eu nem vi. Nem eu pensei. Eu acho que você ficou em 3º, 4º, alguma coisa assim. Caramba. Quarto. Aí, achei um lixo no chão aqui, é uma pistola. Nossa, dinâmica. Você dá um cada susto na gente, me dá ela pra mim. Vou ver qual que é aqui. Ah, eu tinha que ser sem ver. Vou testar primeiro. Vou testar primeiro. Peguei uma snipe também, veio pra mim aqui. Não sei se é daqui, ou era de lá que ainda tá. Você tá lendo lá, que aí tá escrevendo lá, ô Igor? Lank não é uma arma muito boa, não. Os caras só gostam de ficar da skin dela. Pô, eu vi o cara usando ela, não parecia ser ruim não, cara. A Stormbringer varia 50 milhões, tá 40 a 50. Se eu lembro que no PS3 não valia 10. Ei, Pontes, vai querer a pistola? Porque veio no PY. Ela é o quê? Dynamic Surge Blaster. Não. De raio. Não, não. Quebrar então. Ô Samir, eu tava vendo a live antes, você tem um mod de sniper, Missing Napalm, né? Dá aí pra mim. Quebrei ele. Eu devo ter mais aqui. Quebrei ele sem querer. Tem um diclizinho na palma aqui. Tem um diclizinho na palma de pistola aqui. Dropa aí. Só tenho 2 espaços. Valeu você, manda. Ele tá aí falando o... lá o. O bot me manda pro YouTube também, né? Oi? Minha mensagem? O bot manda pro YouTube também, né? Não manda não. Não sei se o bot manda pra lá, se você escreveu. Escreve. No YouTube? Não, não. Só vai pra. Você no canal? Só vai pra Twitch mesmo. Você tem que estar lá no YouTube. Vou mandar lá. Falação aqui em casa, deu me livre. Aí ele falou, não vai sim. Só isso? Não, mas eu acho que ele não viu não. Será que vai? Viu, não tô... Dá pra ver, aham. Sabia não. É meio que fica chato paralelo. Até esse lugar. Se eu vou num lugar, o outro. Caramba, mano, eu vendi isso uma sem nada por esse preço. O quê? A CN que ele vendeu, ele tá com 2 por 65. É, mas depende também dos voos que veio na sua também, né, velho? Se ela vir perfeita, já era. Foi perfeita sem mod nenhum. Desse. Então, aí vale com certeza pra mais. Aí pode chegar até 150 milhões. Mas ele tá vendo um subir aqui, ó. T6? É, deve ter alguma siege aqui próximo onde eu tô, porque eu não abri o que eu preciso de fazer aqui. Esse daqui. Você tá aqui, né? Que foi, Sueli? É suco. Não, não quero não, obrigado. Vai lá com sua mãe. Então tá, vai lá. ATT Flop Perfect Rolls PMB. Nossa, ele tá com uma Mass Blaster Prince of Fashion. Vai, cara. Vou vender essa Mass Cannon aqui. Qual? Oh. Pra demônio.
já tá com T5, eu acho. Eu acho. Ninguém vai querer, não. Ah, mas é perfect, né? Os caras loucos, perfect. Vou fazer uma missão de fire aqui. Damn, I'm down! Tô contra. Damn, I'm down! Snipe. Pera aí, Henrique, só um minuto. Deixa eu só ver se ele tá falando certo, cadê? Defiance. Não, ele tá no... O que ele tá falando é do PS3, tá? Então, eu quero saber essa energia só. DP Closer. Eu vou quebrar a cara do KJ. Falei que eu tenho também uma MB, tá? Se ele quiser. Mas qual MB você tem? Precise e Punch. Não, mas... É não, é Precise ou é Berserk? Aí ele falou, mano. Nossa, tá barato demais, cara. Deus me livre. Acende no PS3. Mas como é que você vai pegar... Você tá com a sua conta? Nossa, lá ainda? Eu não vou abrir minha conta mais não, não tenho dinheiro lá não. É uma Precise Punch. Pera aí, dá um tempo, Henrique. Pera aí, só um minuto. Deixa eu brincando, moscozinho. Se eu quiser melhorar, ele tá rico logo. Se eu vou ficar lá com o T5 dessa... O Taiko pegou... Você viu, né, como ele pegou o Taiko dele? O Devastation dele? Ele trocou uma punch. Ele falou lá que ele me trocou uma punch mais duas armas. Você não tá querendo um? Então arruma uma punch aí que você consegue um Devastation. Eu pego os mods, mas nenhuma dessas aqui presta pra minhas armas. Vai tá de brincadeira assim lá na longe. Devastation. Eu vou virar no mod Ether Acceleration pra Death Hit, viu? Pra quê? Blast Rifle. É sniper isso? Não, é o Blast Rifle, por favor. Damn, I'm down!
Ele tá trocando uma misantrópica por uma preciso mesquena. Damn, I'm down! Certeza. Fala aí se ele quiser trocar uma MB. Fala aí, eu tenho uma MB também. Damn, I'm down! Vem cá, dá TP em mim. É, mas eu peguei. Dá em stack. Eu sei que não vale muito, mas tô valendo. Você tem spec em mim, parabéns. Theorize. Ele falou que quer ver? Mutei ele, parabéns. Ele tava dando a expedição. Ah, tá dando down. Deixa eu ver se tem mais arma que eu vou trocar também, não? Medic! É, só vai. Tá valendo, é uma T6 e... Tem uma Vulcana aqui. Uma Vulcana não vale tanto assim não. Mas eu não vou usar aquela arma. Medic! Eu tô vendo points aqui. Fazendo o que, evento? I'm down! Ah, tá se jogando aqui. Jogou por qual? A Vulcana essa daqui. Damn, I'm down! Quero os mods só. O mod HS tá valendo pra mim. Damn, I'm down! Não, tá na minha outra conta aqui. Damn, I'm down! Nossa, trai, peraí. Damn, I'm down! Falta o canal. Mod, eu tenho duas sinergias full dessa daí. Eu tenho 2, 7. Três. Mostrei, né? Olha que eu tenho guardado aqui. Esse daqui? As sinergias que eu tenho, deixa eu ver aqui. De... que eu tenho aqui. Quem mais? Acho que eu tô fazendo outra sinergia já dessa aqui. Olha o que eu tenho aqui. O que mais? Medic! Tá me lembrando que eu troquei. Eu sei que não vale muito, mas. Eu troquei no. Essa precisa me atendendo aqui. Num. HCM Rádio Convert pra BR. Tá bom, se você vai usar. Oi? Se você vai usar, qualquer coisa vale. Não, mas eu troquei essa HCM por essa precisa, tá ligado? Troquei ela com mod e é isso. Qual é a sinergia dessa arma que você pegou aí? Final Test. I'm down! É não, tá. Mas, eu tenho mais uma berserkzinha pra trocar aqui, se ele quiser. I'm down! Não, mas essa daqui eu troco. Medic! Berserk aqui vai ficar praticamente uma CN. Medic! Boa, Lupinus, boa. Precisando de uma exclamação pra entrar aí, parabéns. Aonde? O Lupinus tá mandando aí no chat. Parece que tem alguma arma interessante ou fizer. I'm out of here.
Eu tenho uma Interceptor Rocket Launcher quase a wave. Eu tava montando uma, mas parei. Tô montando aqui. Eu vendi um mod. They're ready for us. We'll show them how it's done. Ready to rock. Se você quiser alguma vez, alguma coisa oferecer. Falta essa porra desse mod aqui. Aí eu vou passar radiante para ter que Dark Matter is preparing to jet out of here. We've got to stop them before they leave with our arc tech. Check. There's someone else here. There's no way they're jumping our arc vault. I'm gonna scare them off. Keep moving. Tô com dilupino aqui. Não, fazendo o evento aqui. É a expedição aqui. Ah, se eu sei, eu não fiz um negócio aí. É. É sim, pai número. Hey, the extra visitor was that indigene doctor, the weird one. Eu tô achando que eu vou deixar ela com uma de mega aqui, deixa eu ver. I think I know what came down in that arc ball. If I am correct, it will likely be a lot of friends. I can help you extract it, but be leery. It's a very dangerous object. Did you hear what she said? Get these stacko gates down so we can get in. Velocidade que eles aqui atiram. Eu peguei fire rate nela, mas não me interessa fire rate, tá ligado? Eu quero dano ou munição. Não tô nem pegando. Ela até pula quando volta pra arma. Uma pistola? Não, nenhuma sobrando pra guardar morte. Deixa eu comprar uma aqui. Located the Art Vault crash site. We're on the right track, so keep pressing forward. The last turbines are just ahead. They also control the perimeter gates, so once we take those out, it should give Cass an entry. They're coming through the bottleneck! Stop them! You like that? It's worth killing for. Boy, they were waiting for us. Snipers, we got major trouble. Cajota aí. Aí, saí do jogo, tá uma merda. Começou a bugar o jogo. Não, o meu tá normal, Samir. Saí do jogo. Era só relogar, porra. Pode olhar aí na live aí. Deixa eu ver uma coisa aqui antes de eu colocar no de roll. Not sure what you did, but the perimeter security gates are down. We're heading in the back now. It's an intelliton for a janitor. I was right. We cannot let dark matter activate that device, or it is going to be a big issue. Stop the art contest. The janitor core secure. Então mod aqui de dano. Ah, é a shotgun. Passa a ring. Is the ground shaking where you are? What's going on down there? What is happening? Tem 5 ainda. No, something's
something activated the core. Going to try to take control of it, but you'll need to weaken it. Power time. Yeah. Still too strong. Keep fighting. Keep it up. I'm almost through it. Não sei o que é isso não, meu. É. Mano, eu percebi uma coisa. Todo mundo do Crayola lá. Então, tem um skill de 4 coisas. Todo mundo. O cara é rico, né? Ah, eu estou vendo o card que tem a NF e a Fórmula. Nenhuma questão. Vai lá, Henrique, vai pra lá. Moving the Cora. Stay nearby. Keep anything from antagonizing. Big fella. I like it. Eu vou ver aqui o Assault Destroyer. Looks like the core woke up the entire junkyard. Acho que se eu pegar uma mais dois, eu acho que eu vou conseguir. Tem chato. Partiu? Ok. Keep clearing a path. O que tá tendo agora, Pai Numbra, é o do Hellbug. Acompanha o site não, viu, Point? Oi? Eu acho que ele não acompanha o site. Isso não é evento do Hellbound. É, não, é só, o... É só challenge, isso é, é challenge. Challenge. Ele tá perguntando qual o próximo evento. É o Armistice, eu acho. É o que dá evento de bolsa, né? Só tô... O ano passado teve que escolher qual evento ia vir. Qual Arc Forge ia vir? Arc Forge não, Arc Fall. Teve um pool. Tá dizendo que é o Charlie. Ah, depois do Charlie é o. Você falou o. A Mestiça. Aí pode vir uma coisa Summer, pode vir a outra. The AI is taking over again. Kill the bots. It's siphoning its power through them. Wait. Keep breaking those things. The core is losing its power. Tá muito bugado aqui, tá muito bugado aqui o que eu tô fazendo. We're on the other side of this gate, but something is holding it closed. Come on, the progenitor core is holding that gate shut. You need to force it open.
É, vai ser esse evento aqui, ó. Cola lá. Escreve, põe lá. Holy shit! The core is drawing its last bit of energy from the appendages! So it begins. Be careful. These guys are tough as nails. Falta muito tempo aí? Oi? Não vou mais. Ah, peguei munição. Tô com 16 meg. Ah, já consegui já. Need ammo. Peguei munição, Luiz. Você vai lutar com ela? Ou vai lutar pra dano? Ah, ela não tá dando dano considerável nisso. What happened? Não, vou deixar essa munição mesmo por enquanto. Entendeu? Aham. It has been burned out. But it's still worth an arc full of script, right? Please say it's worth an arc full of script. Without the artificial intelligence, it is worth as much as any other pile of metal here. But at least dark matter was handled, which is terrific. Ele foi lá matar meu tapete. Yeah, that's parabéns. Great. Super excited about that. Son of a bitch! I thought my days of arc chasing were over. Eu tô na metade. Fiquei em segundo. Ah, eu salvei sozinho. O tal do sub-up ficou em primeiro. Eu fiquei em segundo. Dilupi no terceiro, o outro maluco ficou em quarto. Mas eu nem tô com esse perk. Como minha outra conta subiu também? Vocês estão no expedição? Uhum. Deixa eu ver quantas horas que eu tô aqui de live. Falta 10 minutos pra me encerrar aqui. Se tá roubando, pode fazer live mesmo. Problema. Eu não entendi. Falou o quê? O Igor? Nós está em. Não, pode fazer em live, nós está em Hellbug aqui. Vai demorar muito. Ah, beleza, vou entrar aí. Ah, não! Seguir vocês aí? Pera aí, eu vou cuidar aqui. Tem que sair do grupo aí, o... Vou sair. Pão. Pô, nem agradeci, esqueci de agradecer. Já tô com 10 mil já. O quê? De silicone. Pode entrar? Pode. Aqui é ruim. Não, você tem que me convidar. Não, é só aperta Ctrl de novo. Pera aí. Vou no Riz. Vou em você. Everyone is good to go. Let's do this. Good to go.
Tem o Discord, o Pai Numbra, também. Tem como você jogar pra ele aí, o Igor? O Discord do... Vai ficar fácil pra ele seguir lá, cara. Passar pros amigos dele também. Ah, o Discord. Tá atrás, eu não boto no Discord, não. Não. O Discord é do... Do jogo. Não, do jogo. O nosso Pai Numbra tem. Eu esqueço de colocar. É porque eu não coloco o do jogo. Não o nosso aqui. Eu não coloco o do jogo porque eu acho que ele... Ele não é definido. Ele inspira, né? Você pode colocar um mod no link. Ah, o Pai Numbra. Não, o Pai Numbra. No caso, o nosso ou o do próprio jogo? Oficial. Não, não deu não, Igor. Só vai dar certo lá no YouTube. Eu não sei o que esse negócio do chat do... Da Twitch tem que não consegue mandar link ali. Mandei. É, não apareceu não. Apareceu não. Mandei no YouTube agora. Mandou no YouTube? Ah, não, o nosso Pai Numbra tem. O nosso Pai Numbra tem. Mas não foi não, no YouTube não chegou não. Você mandou foi no... Na Twitch. Não, eu mandei lá, tá aqui, ó. Então faz o seguinte, joga num Discord. Ah, peraí. Rispid. Fez. Parei de bugou, consegui atravessar. O que o cara escreveu aí? Blue Face? É, on the side of the Ah, peraí, pode falar essa coisa. Eu acho. On the side for. Ai, cara, qual nome? And manda no Discord, que eu mando pro Pai Numbra. Eu mando aqui na live aqui do YouTube, eu mando pro Pai Numbra, você manda lá no Discord. O quê? O link do jogo, do Discord do jogo, não o nosso. Eu mandei. Não chegou não, Igor, você mandou lá no na Twitch. Ah, eu entrei no YouTube e mandei, tá aqui o link aqui, ó. Não foi não. Mandar de novo. Não, manda no Discord. Eu acho que também não funciona. Negócio de link, eu acho que tudo essas coisas tem essas tretas, cara. Ô Riz, o que o cara escreveu ali? Ah, eu não ouvi, não tem. Tá na Twitch. Ai, então. Em inglês. Aí eu linkei. Peraí que eu vou aí. Ó, tô indo aí. Peraí que eu... Não, eu vou te mandar aí. Ele mandou aqui pra mim no Discord. Eu vou mandar pra você. Entrou... Aqui, ó. Copiar link. Você tá no YouTube, né? Olá. Aí, Pai Numbra. Você viu lá, Riz? É. Escreveu lá? Eu não consegui ver. É o que que é? Deixa eu aumentar seu volume aqui, só um momento. Deixa eu aumentar eu mais. Eu não vi que ele escreveu, porque eu tava olhando o jogo. Ah, dá uma eu olhadinha. Tava olhando outra tela. Ah, tá, mas dá uma olhadinha lá. Eu não consigo olhar porque eu tô na TV, não tô pelo celular. Ah, tá. Deixa eu ver. Vou mandar em grupo aí, lê aí, ó. Pera aí. Ah, se abrir não vai dar tempo não, deixa. Manda
Aí. Deixa aí de R5, mano. Pode ir de R5, tá aqui tranquilo. Tá. Pode entrar. Já tá carregando, tá? Também diminui aqui, né? Por isso que eu tô morrendo aí. Deixa eu escrever aqui. Aí, diminui a capacidade para de acordo com o nível. Tá aí, ó. Aí, então, 3.000. Foi isso aí. Não, isso aí que eu falei. Não é isso? É, o que que ele falou? Como eu posso consertar alguma coisa para as azuis? É isso que eu entendi, eu pensei que era as paredes invisíveis. Mas não é. Tudo ótimo, meu amigo. Vai lá, como você tá? Vem um Cyber vai, vem um Cyber Rig roxo. É o. Cadê? Volt Tamag Puse Assassino. E veio um Lucent Guardian. Ah, eu quero tudo isso aí. É tudo lixo. Sim, filho. Pô, toda vez que eu vou quebrar, dá isso, ó. O jogo trava. Trava e dá o que deu na tela aí. Tá alugado. Não, não dá não. Já peraí que eu vou. Eu já logo com outro aqui, só um momento. Problema não. Um fragmento de skin, meu Deus, cara. O Prime tá dando. Meu Deus. Calma aí, que esse regard também que tem uma. Rapaz, eu peguei a arma, eu preferi pegar a arma, o Sad. Bem-vindo, Sad. Tudo de bom. Será que você investiria em que o. Ele tá pegando. Eu vou em rig. Tudo é rig pra mim. É o mais caro. Uhum. Depende, se você for usar, tenta pegar. Se você quer investimento, tenta pegar aí. Eu quero investimento agora só. Viu aí, Sad? Vou tentar pegar uma PDC, porque sempre tem arma boa ali. Fácil de trocar. Vai entrar? Ou Quasar. Quasar também é boa de trocar. Nossa, eu tô querendo muito uma. Esse sniper logo pronto. Tem um número. Aqui só tem os play. Número alguma coisa, número alguma coisa. Número, é. Número. Ó, tudo que vem naquela caixa da CN ali não é ruim. Não importa se fim nível 1, sempre é bom. Tentei pegar uma vez a esse napalm, mas só veio uma épica. A planca aqui, ó. A planca aqui, ó. Ether Acceleration. KJ. Ah, ele tava querendo aí. Não, eu vou ter que dar ali, rapidinho.
Tá trocando aí? Não, eu tô vendo aqui que eles têm. Tem uma Guardian Angel, uma Dominator, a Frostbite. Eu usei tudo que eu tinha, o SAD. Eu usei só em arma. Dynamic Blast. Que deu até amanhã. Se der até amanhã, eu pego, tento pegar um Rick. Puta que pariu, ele tem uma X-Men Blast de LPI. Sinergia. A Mass Blaster tem ele. Será que complica pegar dele, mano? Depende do que ele vai trocar. Uma Immolation, talvez. Não compensa, não compensa. É o que a SN dele? Ela é uma boa GA. Uma GA? Não, pai, não branta não. Mas tem um amigo que entrou aqui ontem online aqui na live, que ele também é do PS3. Eu joguei mais acima o nome dele aí, ele tá precisando de clã, uma galera aí pra jogar com ele lá no PS3. Eu também não perguntei se era Norte América, qual que era não. PS3 é só galera que se vende. Eu deve ter player jogando isso lá. Eu vim fazer um boys apelão aqui. Ui! Ui! Caraca, velho. Ué, acho que eu vou tomar um warp de defesa pra ele. Com as duas que tem. Destrói 123. Não. Destrói 123. Daria não. I'm detecting numerous votants equipped with Votec weaponry incoming. Looks like dark matter. Rapaz, dos dias pra cá aqui também ficou assim. Mas deu uma melhorada. Voltou, praticamente o jogo voltou o que ele era antes. Voltou normal. Aí vou perturbar aquele bicho lá no céu. Só pra ele ficar zoando com a galera aqui. Olha lá, lá. A Sarah tá aqui. Ih, atingiu. Eu, não tem jeito não. Você vai mexer com ele, ele não te deixa quieto não. O bicho tem inteligência. Estranho pra ele, não guarda arma estranho. Ele gosta. Queria ser um vulcano pra ele. E aí, pai Numbra? Ele tem uma arminha. Eu tô no boys apelão aqui. Vai mais apelão que existe esse aqui, ó. Só achar o lado da perna dele que tá machucado pra machucar mais. E acabou, né, pai? Oi? Acabou aí, né? Não. Ele tá com 30 segundos. Tô terminando aqui, João. Posso ficar tranquilo. Sacanei, mané. Ui, morri.
vi a Sarah caiu, não vi ela caída. Olha os caras já se conhecendo já lá no YouTube. Como é que é? Os caras lá do PS3 se conversando. Tem uma galera do PS3 que fica aqui comigo aqui. Então o Gabriel, que é o Destroy 123. Ontem ele tava aí na live, pô. Morreu. Tá, amanhã eu fecho quando eu vou dormir. Pergunta se a Lourinha ainda tá lá aí. Lourinha 1, 2, 3, eu acho. Alguma coisa ISR Gustavo HS. Lourinha 2, 3, aquele moleque era bilionário naquela merda que ele jogou. A Sara, GG. Lá que tinha dinheiro. Ah, eu conheci um cara lá no Europa. Chama esse maluco aqui. Esse cara é brasileiro. Cara falava, me dá dinheiro aí que eu vou te devendo. Vou colocar o GGG aí. GGG triste. G. Lembro de você. Já os caras são amigos lá no jogo, porra. Eles se conhecem lá no jogo, lá deles lá. Eita, não deu tempo nem de quebrar, tá bom. Ah, você não falou? É, eu acho. Vamos rápido aí então. Que hacker? Ativa o blur aí, bora, filho. Ah. Pra quê? Aí. Deixa eu ver com esse maluco aqui. Ah, então é pra jogar grupo no VIT. No full hardcore, então bora lá. Tem um clã VIT aqui. Deixa eu sair daqui. Chamei o maluco, mas não sei. Ah, o maluco entrou aí no clã aí, ó. Dá uma olhada aí, Riz. Tem um Majo. Eu vi o Gustavo. Então, vou dar um bem-vindo aí, show. Deixa eu falar com ele aqui. Acompanhar. Cadê clã? Clã, clã. Aí, se você quiser jogar a PVP, é só pedir meu MB aí, de impresso. Eu? Não, o Raiz tava querendo jogar MB competitivo aqui. Bora, bora, tá o pessoal do Crayola todo aqui onde eu tô. Bora lá. Eu não vou, não. É só me passar a snipe, pô. Foi eu e o Igor, mas o Igor não quer voltar lá? Os caras. Ah, eu tenho que passar já, né? Ué, pra gente fazer o PVP com os caras, Igor. Eu não jogo PVP não. O Igor, pelo amor de Deus, eu vou sair. Eu nem ligo, Igor, nem ligo. Pô, tá bom pro nosso clã, pô. Tem que fazer. O moleque não é melhor do que eu, ele sabe mais do que eu. Não, eu não gosto que os caras têm arma e escudo melhor, né? Aí, Pai Numbra, aí, Sad, dá uma olhada aí. No Majo. Pô, vocês têm que vir pra nossa guild, pô. Arrumar um PC aí e vir pra nossa guild aqui, pô. Jogar com a gente aqui, pô. Só que eles não vão entender nada. Porque aqui nada se comercializa com dinheiro. Ninguém usa escudo. 7x7. O problema é esse do PC pra mim aqui, item não tem preço. Como assim? Não tem como eu vender item. É. Não, se fosse pra vender item, filho. Ah, ele tá dizendo que o Day fica na tela preta. Ah, então ele não tem a placa mãe dele ou a A não ser que ele coloque uma placa de vídeo externa, né? Pode ser isso. Cara,
O Gustavo tá aqui. Não sei, tá? Desculpa, mas tem quanto notebook? Qual o processador que é? Ele tem PC e notebook, mas não são. Ah, mas pô, não é seu, mas. Baixa aí e joga com a gente, pô. Começa aí, custa nada, né? Ele deve ser técnico eletrônica. Rouba do seu pai. Sim. É do pai dele? Não, eu não disse de quem que é, não. Deve ser cliente, pô. Ou é cliente ou de trabalho. Vamos colocar a IDzinha aqui agora. Olha, ID. Deixa eu tentar ver. Essa ID tá muito ruim. Deve melhorar o que não. Aí você vem correndo, vê um negócio amarelo, acha que é mod, é uma Volt Bolter. Bolter. Vê a sinergia. Ah, ficou pra trás. Alfred. Vamos ver lá. Às vezes não interessa, sabia? Ah, agora não deu tempo não. Ah, nada, tá um absurdo de bom. Pô, se a minha desse, já tinha te passado ela, é. SSR, não sei o que lá, Ranger, alguma coisa assim. Veio no Painumbra, mas não tem como transferir. Agora que comecei. Cadê? Agora que comecei a evoluir realmente meus itens. Não, pô, mas tranquilo, dá pra jogar em dois, pô. Oh, dá pra jogar nos dois. Dá pra ele jogar no PC, né? E jogar no PS3. Minha parte já tá lá, só tem uma. Corri HB. DC. Ah, morri. Ui, achei que eu tinha morrido. T6 PS. Só isso que eu tenho. Ui. Aí eu vendi pelo CS. Depois eu vendi todos os meus itens por um card de 50 da Steam. Saindo aqui, correndo. Correndo. Esse é um cara que ele tirava era dinheiro do jogo. Como assim? Ele ficava farmando Arcforge e vendendo Arcforge. E depois vendendo Script. Meu Deus. O moleque só fazia modo mod, ele ficava o dia inteiro. O moleque jogava umas 13 horas por dia. Minhas armas é praticamente é tudo CN e HS. É. É que ele tá falando que trocou uma plank numa CN. Em uma CN? Depende da CN também. É, ué. Tem alguém me curando, deve ser a Sarah tá aqui dentro do boys. Pô, já destruíram o braço dele? Mano, eu quero saber, olha esse cara aqui, esse Hammer T8. Ué, já acabou. Oxi. Tá ligado? Ele tem... Aí é a primeira, a Flip, T8 Flip. Ele tem uma Phantom Wall, por que é uma Phantom Wall? Tô bem. É um escudo, beleza, mas... Cowboy Dragon, ele acompanha a live também. Não tem esse boys aí no PS3, né? Aí eu não sei se tem esse boys no PS3. Dá pra fazer mais uma vez. Esse aqui, o do... Que eu falo que é macaco. Mas é um... Tem, né? Eu nunca joguei no PS3. Depois que eu tiver mais estabelecido, eu quero fazer speedrun dele. Que é
mata ele em um minuto, dois minutos. Cadê? Datas. Quero armas. Será que ele é Stunner, velho? É Shield, né, que você quer? É, é Phantom. Eu nem tenho, cara. Eu não abri nenhum arco, um mago. Nenhum. Um mino arco. Ih, já tinha gente aqui? Phantom. Phantom Wolf. Colocar o GGG naquela hora. Opa, um mod T5, hein? Começou a brotar. Bullet. Isso eu acho que é superiority. Vê, vocês vão abrir? Não, abre aí, eu vou lá. Cara, apareceu um milhão de arma aqui. Dá um tempinho aí. Tá aqui, ó. Dá um tempo aí. Pronto. Já tá no grupo lá. Grupo dos estudos. Ô, Josh. Macaco louco. Isso não é um macaco, é um tatu. Porco espinho. Pô, mas estão quebrando rápido o braço e as costas dele. Como é que pode um negócio desse? Oxi. Aí, olha aí. Dá uma olhada. Já detonaram ele. Ah, brincadeira. Ah, o cara colocou até uma interrogaçãozinha. O cara colocou até uma interrogação. Como assim? De Lupino ficou em segundo. Oh, 45 mil. O cara até colocou uma interrogação. Como assim? Ali. Shalom. Bora lá, já tá mais Xbox. Não sei dessa arma, não. Não tem lugar nenhum ali, não. Deixa eu ver. Só que eu vi um escudinho ali de expedição que eu achei da hora. Expediores? É. Bullet, sei lá das quantas. Mas qual expedição que é? Não sei, eu não olhei, não. Só vi e achei da hora. 33k. Você não quer tentar fazer aquela do Raider? Ah, depois eu faço, não vai vir nada aqui agora, ela é mais demorada. Não. Se você quiser, nós faz. Não, eu acho. Aí, vai indo aí que eu já vou por aqui. Só vou fazer um top notch aqui. Falta ah, só mano, dois, o cara, né? Olha isso, cara, olha isso. Eu gastei 10 mil que foge na outra. Caraca, não acredito, cara. E de primeiro eu coloco o damage nessa ID aqui, parabéns. É muita sacanagem, né? Tá doido. Mas aqui foi muito tá rápido. 38k de dano. Esse aqui foi muito rápido, terminou rápido. Só por vitória. Não, a Masken. Seis de mega. Target's located. Let's take him out. Phantom.
acho que ele é superiority. Eu tô procurando aqui. Ah, aqui, ó. Então, tá bom. Tem uma lista só, não fala qual é, mas fala uma lista de todos os shields das expedições. As armas do Painumbra aqui é tudo repetida. No PS3 também. Aí tá falando da arma ali, se ainda vem. Ah, tá aqui, ó. É a Below. É. É The War Below, pelo menos? Aham, tá aqui, ó. Vou te mandar aqui. Todos os... Vocês vão fazer o quê? Tá fazendo expedição aqui. Olha o shield que ele quer aqui. Shield não, escudo. Ele sempre tá bem? Pede pra ele olhar aí no Discord, do nosso Discord. Cara, não postou. Ah, mas no outro link tem a comparação dele com o escudo normal. Não, tô vendo aqui. Cara, ele postou outro link aqui, ó. É com o pai do mesmo. Então tem pouco. Ô, Sad. É, você, o Painumbra aí, vocês podem usar o Discord pra conversar lá quando você estiver jogando, pô. O nosso aqui. Tem várias salas criadas pra isso aí. O Riz depois muda o nome aí. Ele é administrador também. Aqui, ó. Manda esse link aqui também, ó. Aqui tem a comparação dele com os escudos normal. Que você tenha comparado com o Rio. Pode convidar os meninos lá, mandar link do segunda mensagem. Discord. Ah, não, o que eu tenho ouvido tem um. Que é meio que. Target destroyed. Que o impacto é meio que um. É, tá aí no link aí. Tá no primeiro link. Você mandou, eu vi nessa comparação. Aí o Phantom é num tal de Tylon, sei lá das contas. Resumindo, não é bom. Looks like we've got multiple scrappers incoming. Eu nem vi o bullet. Bullet? Eclipse of Iron Hide, isso daqui é da hora, hein? Rhino, nossa, esse Rhino Foreign tem aqui. Spectrum. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Deu o bullet aqui. Hellbug Hunter. Esses três aqui nós já pegou. No Stone. Os dois foi. Da hora. Deixa eu ver o mutante. O de mutante, o ruim dele é que ele é. Ele tá fazendo o chat lá, o Jack.3 é uma coisa. Decuso também. Não, Decuso até que é tranquilo. Ah, depois que eu pegar a Calimite eu mato ele em duas lapadas só. Ela vai ver nesse evento do Armistice, não vai? Lá no ano passado foi o CC, o Calimite. Teve em 10 de janeiro, de fevereiro. É, pô, um adiciona o outro aí e pode jogar junto no Discord aqui, pô. Oxa. Vou criar uma sala só pra lá e deixar o que já vai estar na vida. Eu vou separar as PS3 e PC. E se o Lobby Science aí dá pra jogar. Eu queria que tava pra ele. Os grupos estão criados aí, as salas estão criadas, só mudar o nome. E se vocês quiserem participar também aqui, no chat de voz com não, a gente também pode. Tá não. Tem a sala de som também, de áudio, né? Canal de áudio. De música, né? É, tem que colocar outro bot. Tá bom.
That EM pulse emitter will damage any scrappers that come near it. Nossa, eu praticamente não consigo carregar isso aí. É só andar pra frente. Eu não sei porquê, minha. Não, não faz mal, não, é. De vez em quando quem aparece que joga no PS3 e fica aqui com a gente falando aqui é o Nicolas. O Nicolas tá bem sumido também. Pode ficar aí e depois aparece, sempre aparece alguém, igual aquele Nightwolf, que é o Gabriel. Se entrar ele, tá no nosso Discord. Ele joga o PS3, que é o Destroy 123, alguma coisa, 163, 162. Deixa eu ver se eu acho o nome dele aqui, peraí. Moscouzinho! Deixa eu ver o nome dele aqui. Eu tô ouvindo meu alguém gato aí. Viu alguma coisa. Verdadeiro louco demais ali. Destroy 163. Vou copiar aqui. Destroy 163. Aí, esse amigo aí, ó. Não, tava falando lá, meu médio de bomba tá bugado. Às vezes ele carrega a minha arma inteira, só que ele descarrega tudo uma vez só. Ah, eu vi. Isso daí acontece direto comigo. We got more scrappers incoming. Ah, é bug, é muito. Não, não. Muito nunca vi não. Não sei se é por causa do reload muito baixo. Acho que o Zé reconhece o Bart ou o Deutero. Conhece um desses três? Não. Toma. Quem será que jogar no mapa? Posso olhar lá. Eu sempre antes de dormir eu assisto alguns vídeos. Mas eu assisto quando eu vou dormir assim é de informática sobre. Eletrônica. Tiozão do rolê. Às vezes eu ponho algum vídeo pra dormir ouvindo o som de chuva. Senão não durmo não. Deixa eu ver. Um vídeo que você vê muito que eu posso representar por som. Pra todo mundo entender. Aqui eu capaz eu até jogo PVP, mas não é. Nem perco muito meu tempo não, falar igual o Igor. Complicado. That was one for the history books. Excellent. Deixa eu ver se ainda mais velho agora precisando. É isso, mano. Depois eu vou ficar muito feliz. É. Vou botar minha Berserk até aí. Rapaz, eu não sou muito bravo não, mas eu consigo matar 2 e 3. Consigo morrer bastante. Mas consegui matar 2 e 3. Ontem mesmo eu só consegui matar 2. Me mataram, eu acho, mais de 5 vezes. Eu acho mais de 5 vezes ontem. Ó, olha aí na BGR. Opa. Ah. É com essas armas frufru que eu tenho aqui ainda. Não é grandes coisas, não. Mas quando a gente vai contra aqui, essa galera aqui é pica, cara. O cara lá só me dava uma e tchau, meu amigo. Era uma e era fatal. Não sei se atingiu o Igor lá só com uma, só um com um tiro. Pei! Eu sei que não vale muito, mas eu consegui completar a sinergia. Chega lá, dá. Aqui.
Ah, deixa guardadinho aí. Ah, vou deixar, mas eu tenho que dar pra servir. Deixa guardadinho aí. De vez em quando aqui o pessoal chama, pô. Tem aí no... Os caras aí, quem chama mais é o Killer Crayola aí, do Crayola, da Guild Crayola aí. E só vive disso aí. Não, vou fazer lá o do... Vou dar outra volta aqui. Aqui, vai, pelo vai que nós pegamos esse tipo de som da massa aí. Quem dera. É assim mesmo, pô. Tem que jogar de purgatório e de sniper. Quanto está a primeira essa misantropa aqui? Eu detesto andar nesse mapa, cara. Odeio andar nesse mapa. Ainda mais quando pego. Ainda mais quando pego o lado errado aqui. Deus me livre. O que são esses checkers? Take care of these things. I'll let you know a console is powered up. Normal. Acho que ele vai pros 40. Lá onde você quer dizer? HS. Botar o Master. Master já tá aqui de munição, né? Tá com 4. Ah, mas pouca munição no HS é bom. Ah, eu não acho. Eu vou pro nice nenhum, work. Né? I got a signal. I'll power up the next one. Assim, porque eu vejo assim, ele vai ativar com um skill também, tá ligado? On their home turf. Not good. Eu tô arrumando meu skill aqui, tá? Now get that transmitter attached to the west console. You like that? Eu não sei pra esse tanto de mais tempo. E meu GA tá esquecido aqui praticamente. Ô, põe, você vai ficar travando um pouco. O que que tá travando? Skullzinho. Será? Tava vendo aqui. Pra aqui tá normal, será que não é sua internet não? Não, porque não tá dialogando no YouTube também. Mas aonde? No YouTube ou no... YouTube. Deixa eu ver. Não, tá normal. Não sei se os meninos que estão olhando aí tá normal. Meu Deus, tá de boa. Pra mim tá normal. Vou ver aqui no celular aqui, tá bom. Já acabou aí? Já tô terminando de arrumar. Não, vou terminar aqui. Empresa vindo. Não, já até parei. Ah, o... Pô, isso dá spec em mim. Que nem susto, a cara. Que peguei, né? Caramba, Risa. Você tá igual o Samir. Ó, o pai número falou que tá normal lá. Rapaz, eu tô distraído aqui. Olhando se tá agarrando alguma coisa aqui. O pai número mandou ali que tava normal. Você me deu um susto. Dá spec em mim. Pera aí, já vou, já vou. Caraca, tá dando 5 mil de dano na BMG? Sami tá quieto, aí você tá ali de boa também, tem uma hora que ele pega e põe o microfone dentro da boca. Peguei não sei o que, rapaz, quase infarto aqui. Ah, é que meu microfone, se eu falo muito perto, acontece. Nossa senhora, agora, nossa, deu uma, parece que você tá sentado no meu colo. É. Eu tô te ouvindo, não, eu tô te ouvindo, eu aumentei seu som lá no Discord até em 200%. Ah, os meninos já estão em T-Fork. Pai Numbra.
PS3 todo mundo só ficando Death Fortress. É. Eu só tenho um lugar que eu gosto de ficar. Vou nem falar. Aqui é segredo. É Overpass e bloco atrás. Death Fortress não existe. Lá é todo mundo em Death Fortress. Literalmente. Nossa, aquele espaço pequenininho. Imagina como é que fica. Como é que fica aquela construção. Ai, ai, ai. Deixa eu ver o riso. Spec em mim. Money. Comprou essa aí? Misa. Top. Troquei por uma americana que eu tinha. Boa. Essa aí? Tô jogando pela primeira vez. Ah, só de arma então. Vamos de arma então. Não vou de MB não. Aqui eu gosto desse lugar aqui, ó. É um lugar secreto só pra mim. Quer me achar, é só vir nesse local aqui. Ninguém sabe. Só da TP que sabe onde eu tô. Não sei se eu coloco essa precisa aqui, fire. Eu vou tentar seguir aqui, ó. Deixa eu dar, deixa eu ver o dano. Deixa eu tomar dano, peraí. Ela tem bem pouco de... Ah, peguei uma MK2 aqui. É literatura do Eriche ou quase a Wave essa daí? Quasar. Já vim pela partícula. Essa MB que quando tiver full vai ficar idiota. Ah, aquela lá que você pegou a munição comigo? Ah, eu dropei aqui, é uma SC. Alguém precisa de Hello Point? SC? Snipe? É. Quebrei. Aqui, ó. Sharing Cascade? Aham. Tá tentando lembrar a sinergia. Tem muita sinergia pra lembrar, velho. Jurei que você entrou pra ter sim. Eu pensando que é Hellboy. Essa pre-size aqui, CN, é outro nível, olha isso. Ah, pelo menos a minha vida não desce, ó. Eu tô mudando, dando, não desce. Tem um mod ali. Ah, tem que salvar os bichinhos aqui, eu nem lembro disso. É. Eu nem vi essa sinergia aqui, eu só sei que a última dela é da cura, só isso. Spinal Tap, alguma coisa assim? É Spinal Tap. Amo, Drop, Reload, Fire Rate. Ela dá 11% só. Não é 11%? Aham. É porque tudo dela dá 11% por causa disso. Só por isso que eu lembro que é ela. Spinal Tap eu não gosto, mas é legalzinha até, vai. Esse aqui é o meu único problema. Quando eu tô de sniper ainda. We've got multiple targets. Let's take them out. We need to clear this area of hostiles. Eu sei que eu consigo fazer isso em GA. É impossível fazer isso em GA. Eu vou tentar fingir. Vou tentar, não. Ah, você tá de spinal tap. Não, tô jogando com o gatório, tem gatório que não fez isso. It's
Amanhã tem mais um do Hellbug, né? Tem. Só não falou o horário, né? Nossa. 2 horas. 2, né? Nossa, mano, tava gato demais aqui. Ó, pra mim tá normal aqui, ó. Falando, deve ser sua internet aí. Cara, que você conseguiu descobrir a senha dele, deve ter reduzido aí. Como assim? Ué, descobriu a senha dele, você tá usando a Wi-Fi dele. Tá chupando a internet dele. Não precisa fazer isso não, rapaz, sai fora. Ai, ai, ai. Tô bem longe. É, ela não é uma boa arma, mas dá pra trocar ela por uma outra. Now this will be fun. Ei! Que merda você fez? Ah tá. Acabei de ver o Ei. Caí de novo. Meu Deus. Pra quem nunca viu, né? Tá aí, ó, montando ele. Nossa, esse daí é chato de fazer, né? Ele tá tirando nas antenas. Não, não, eu digo assim, eu tô dando ponto aqui. Aí, esse aqui dá pra ir de sniper tranquilo, viu? Trouxe os irmãos. Não, não é muito bom não. Aquelas torrinhas dele não te deixam parar. Sabe como é lá, né? The core is vulnerable while it repairs the armatures. Fica só naquilo, não sai das torres de ano. Tem alguém me ferindo. Show me. Oh, opa! Deu um mod T5. Peraí, gato. Ô, que isso? Que isso? O cachorrinho desse aí me ferindo. Vai pra lá, cachorro. Ô, miséria. Na bunda dele. Oi? Melhor na bunda dele é a máscara do Jerk. É, ó. Carinha chato, velho. Nem errei todo tiro nele. Eu vou colocar sniper também. Ah, caraca! Ai, ai, ai. Tipo assim, tá com delay. Você já tirou alguma dessa aqui na purgatória quando tá explodindo agora? Aham. Vai morrer de peito, cara. Apocalipse 2.0. Você já fez uma dessa aí toda com a internet animada? Vamos ver. A expedição toda? Nossa, eu não vi. Isso aqui foi praticamente se matando. It's starting another repair cycle. Eu já. Aí. Faz em 1 minuto. Vem com o cara, vai. Quase morri, quase. Bom, tem ninguém também pra poder. Tipo, enquanto eu tô atirando nesse bicho. Nossa,
unbelievable. The arc ball's ours. Guerrita. É, consegui chegar em terceiro. Mas também só tinha seis. Mas melhor do que nada. Atrás. Ai, Jesus. Onde eu parei aqui? Pô, que foi isso quebrando? Uma coisa quebrou aí. Não. Ai, Jesus, que dor nas costas. É, galera, vou encerrar por aqui essa live. Agradecer a galera que esteve presente aí comigo aí. Pai Numbra, Sad, Leandro, Rize. O velho precisa descansar, gente. Ah, miséria. Mais, cara. Sad, Pai Numbra, a galera que teve presente aí, ó. Nada, tomo um Red Bull e vira aí, ó. Cadê? Deus me livre. Nossa senhora, tô com as costas todas doloridas. Tá doido, Iago? Tá doido. Mínimo. Não é não. Agradecer aí, galera. Valeu. Amanhã tem mais, se Deus quiser. As, tem outros sticks aí que você pode mandar. Ah, não, não vou falar não, senão vai ficar igual o Riz no outro dia aí. O aquele menino lá, o como é que é o nome dele? Nicolas. Cheio de stick na tela aí. Então fui. Valeu. Oh!